Professor Diego Werneck, que é professor pesquisador da Escola de Direito da Fundação Getúlio Vargas, no Rio de Janeiro, doutor em Direito pela Yale University, nos Estados Unidos, possui graduação em Direito pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, mestrado em Direito Público pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro e é Master of Laws pela Yale Law School, com bolsa da instituição e da Fundação Estudar. Foi Visiting Researcher no Instituto Max Planck para Direito Internacional e Direito Público Comparado, na Alemanha, com bolsa da instituição. Tem experiência na área de Direito, com ênfase em Direito Constitucional e Teoria do Direito, atuando principalmente nos seguintes temas: Direito Constitucional Comparado, Separação de Poderes, Mudança Constitucional, Comportamento Judicial e Pragmatismo Jurídico. Então, passo já a palavra ao professor Diego. O que eu pensei em fazer, a provocação do evento, era o que a crise revela sobre o Supremo. Acho que talvez tenha algumas coisas, resultado de alguns estudos que a gente tem feito na FGV, que já vinham sendo reveladas antes mesmo da crise, e essa vai ser uma parte inicial muito rápida do que eu vou falar, mas depois fiquei pensando em como sistematizar o que nós, que estamos acompanhando a atuação do Supremo na crise nesse último ano e meio, o que nós aprendemos em cima do que a gente já achava que sabia. E isso vai ocupar a maior parte da minha fala. Então, imagino que todo mundo esteja familiarizado com essa imagem, né? O Supremo decidindo na TV Justiça, especialmente desde o Mensalão, essa se tornou a grande imagem que vem na cabeça das pessoas quando a gente pensa no funcionamento do Supremo. Ocorre que ela é profundamente enganosa. Ela, em termos quantitativos, ela representa um Supremo que quase não existe, que quase não funciona assim de fato. A base de dados que a gente tem na FGV Direito Rio, com mais de 1,5 milhão de processos desde 88 até 2015, estamos atualizando até 2015 agora, vem servindo para a gente tentar desenhar como é que o Supremo de fato funciona quantitativamente, em larga escala. Então, o que todo mundo sabia, e a gente confirma isso nos últimos anos, que o Supremo é um tribunal extremamente assoberbado. Essa curva de cima azul é o total de processos chegando no Supremo, e vocês veem que em 2006 ele chegou a um pico inacreditável de 120 mil processos, o que não sei se parece tão absurdo quanto é de fato eu falando assim, mas isso é um número que, em termos comparativos, as pessoas nem entendem como é que é possível um tribunal receber tantos processos. Depois da reforma do judiciário cai, mas ainda está ali na casa de 60 mil processos por ano em 2013. Invariavelmente, o tribunal precisa se adaptar a esse volume enorme de processos. E aqui começa a aparecer a chave de por que a TV Justiça é enganosa. 93% das decisões do tribunal são decisões individuais. São coisas que acontecem com envolvimento de apenas um ministro. 93% das decisões que, de fato, têm a chancela oficial do tribunal são tomadas por um ministro sozinho. E apenas 3% em cada uma das turmas e 1% ou menos pelo plenário. Esse 1% às vezes é 0,4%, 0,3%, dependendo do ano. Então, aqui começa já a aparecer esse tribunal que, na verdade, raramente se reúne para decidir. E mesmo quando se reúne para decidir, a gente vê o efeito desse volume de casos. O Supremo é um tribunal que decide unanimemente. Essa é uma imagem que a gente certamente não associa ao Supremo que a gente vê na TV Justiça. A gente vê brigas, a gente vê debates acalorados, às vezes conflitos que fazem você pensar como é que essas pessoas conseguem continuar convivendo no dia seguinte. E, no entanto, se você olha um grande volume de dados, 93% delas são unânimes e, mais ainda, das que há discordância, só menos de 2% delas tem mais de um voto vencido. Considerando que esse voto vencido normalmente é o ministro Marco Aurélio, se você exclui o ministro Marco Aurélio, mas isso é verdade, é uma representação desproporcional de votos vencidos do ministro Marco Aurélio. Se você o retira, esses números vão subir muito mais. E esse é um tribunal que decide unanimemente. Agora, como interpretar esse dado, junto com o dado de que o relator do processo quase sempre vence? Tem vários estudos em andamento sobre isso. Na minha colega da UFSCar, Fabiana Lucide Oliveira, tem escrito a esse respeito também. E talvez a interpretação mais plausível, considerando o volume de processos que o Supremo recebe, é que eles não têm tempo realmente de analisar todas as coisas, então há uma grande confiança no que o relator está trazendo. Novamente, você não vê isso na TV Justiça. Os casos que você para ver, as pessoas já estão discordando.
mas já tem um viés, esses casos que você para para ver já são os casos em que eles vão discordar, porque tendem a ser os casos que já são importantes. Mas mesmo na TV Justiça, mesmo nas sessões que são televisionadas, há um grande volume de casos que passam pelas mãos dos relatores e são resultam em decisões unânimes, são simplesmente seguidos pelos outros ministros. Bom, isso é o que a gente já sabia do Supremo em geral. Então, essa é uma imagem muito mais adequada para representar graficamente o Supremo do que a TV Justiça, do que aquela sessão plenária. O ministro sozinho decidindo, né? A venda, talvez aí seja só uma metáfora para a gente tentar imaginar como é que é você decidir no seu gabinete esse volume de processo sozinho, sem saber o que está acontecendo nos gabinetes do lado. Então, há uma grande fragmentação que não é capturada pelo que a gente vê no plenário. Mas o que, que a gente observou, que parece ser novidade, ou pelo menos é um aprofundamento, desde que a crise política começou, né? Desde o final de 2014 para cá. São três coisas que eu separei para falar. Primeiro, a relação entre o poder individual dos ministros e o poder do plenário. Essa é uma crítica antiga, mas ela ganha, acho que uma versão piorada e aprofundada de 2015 para cá. Segundo, como é que o tribunal monta sua agenda e escolhe quando decidir. E terceiro, os mecanismos quase inexistentes, como eu espero tentar mostrar, de responsabilização e de garantir que os ministros, de fato, vão respeitar regras. São quatro mecanismos que ilustram o primeiro ponto que eu queria desenvolver. Liminares, pedidos de vista, o poder de agenda do relator e as manifestações de ministro na imprensa. A liminar mais famosa do ano passado, desse um ano e meio passado, sem dúvida, foi a do ministro Gilmar Mendes suspendendo sozinho, numa liminar ainda não apreciada pelo plenário, a posse de Lula como ministro do governo Dilma. Essa foi uma liminar decidida numa sexta de noite, sendo que havia outros casos distribuídos sobre o mesmo tema para outros ministros, na véspera da Semana Santa e na véspera de uma viagem longa do ministro Gilmar Mendes. Na prática, isso garantia que, mesmo que ele quisesse levar esse caso para o plenário o mais rápido possível, isso não aconteceria antes de duas semanas. Então, esse caso ilustra algo que acontece várias vezes no Supremo com liminares, que é o ministro já muda o status quo de uma forma bastante significativa numa decisão cujo timing só depende dele. E mais do que isso, a apreciação dessa decisão pelo plenário também é uma decisão que só depende desse ministro. Ele pode simplesmente não levar, ele pode atrasar a apreciação disso pelo plenário. Não é comum que você atrase muito, mas é perfeitamente possível. E tem alguns exemplos disso. Por exemplo, também no ano passado, começou a aparecer, a ganhar mais atenção na mídia, uma liminar na qual o ministro Fux garantia auxílio moradia para magistrados, que nunca foi levada ao plenário. E ela já completa hoje, acho que quase dois anos. Então, uma decisão se sustenta numa decisão individual de um ministro, algo de um impacto tão grande quanto a concessão de auxílio-moradia. O pedido de vista mais famoso, por sua vez, certamente foi do ministro Gilmar Mendes no caso de financiamento de campanha, né? Não preciso entrar em detalhes, mas o interessante desse pedido e o que torna comparável a liminar em termos de alterar o status quo, embora aqui o sinal seja trocado, é que ele já tinha perdido. Você já tinha uma maioria formada contra o que, afinal, se confirmou ser a posição do ministro Gilmar Mendes, já havia seis votos pela inconstitucionalidade do financiamento eleitoral por empresas, e o ministro Gilmar Mendes, então, pede vista, e esse processo fica com ele um ano e meio. Isso chamou a atenção do país para algo que já era conhecido, e um cenário no qual isso que o ministro Gilmar Mendes fez, apesar de ser bastante criticável no contexto em que ocorreu, não chega a ser nem excepcional. Se a gente considera que o maior prazo possível que o regimento já concedeu desde 88 para devolução de um pedido de vista é 30 dias, isso já arredondando para cima, dá um desconto de alguns dias ainda para os ministros, se a gente calcula a média das vistas devolvidas no prazo, elas ficam bem abaixo desses 30 dias, né? Mas se a gente pega a média das vistas fora do prazo, isso é a média, quase um ano e meio, quando a gente fechou um relatório sobre duração de processos no Supremo em dezembro de 2003,
as 124 vistas que ainda não tinham sido devolvidas, 1.100 dias praticamente de duração. Fora casos que você tem vistas de 15 anos, 16 anos, 20 anos, que são realmente excepcionais, mas há algumas dezenas deles e que jogam essa média para cima. Então, o que isso quer dizer? Novamente, a gente não sabe a frequência com que isso acontece, mas o caso do ministro Gilmar Mendes ilustra bem como é que é possível você manter um status quo que você considera que é o adequado, mesmo contra a posição majoritária do tribunal, por um tempo que, se não é infinito, pelo menos a gente não sabe muito bem o que, que limita esse tempo. Certamente não são as regras do regimento. Certo, só o gráfico com os maiores pedidos de vista no Supremo. Vocês não precisaram acreditar na minha palavra de que existem ações que estão com 20 anos quase, algumas com 20 mesmo, paradas por pedido de vista. Outra coisa que ficou evidente na crise é o enorme poder de agenda do relator, que é quem tem que dar o primeiro passo para liberar o processo para julgamento. Isso é algo que normalmente aflige os advogados bastante, mas é como se na crise política, pela primeira vez, a nação ficasse na mesma situação que os advogados que litigam no Supremo convivem diariamente, né? Você não faz ideia de quando aquilo vai ser liberado para a pauta. E o que é pior, como é esse caso dessa reportagem, às vezes aquilo está na pauta, você tem todos os indicadores que vai ser julgado naquele dia e a sessão começa e, misteriosamente, aquilo sai de pauta. Se é misterioso para vocês, pode ter certeza de que também é misterioso para quem advoga no Supremo e para quem está acompanhando o Supremo todo dia. Ninguém sabe por que esses casos muitas vezes saem da pauta. Esse caso específico, todo mundo esperava que esse seria o momento no qual a liminar do ministro Gilmar Mendes sobre Lula seria finalmente apreciada pelo plenário. No entanto, a sessão começa e o ministro Eliza Vasque, que é relator de uma outra ação versando sobre o mesmo tema, um outro tipo de ação, uma DPF, ele propõe que se junte todas as ações no tribunal que lidam com a posse do Lula, e para isso ele tem que reabrir uma série de prazos, ele recomenda que se ouçam certas autoridades de novo. Ele não precisava fazer isso. Todo mundo esperava, inclusive, que eles fossem, de fato, julgar o caso nesse dia. Por que foi adiado, a gente não tem certeza, mas a gente pode especular. O tribunal talvez esteja esperando que esse caso fique prejudicado, não só politicamente, mas tecnicamente mesmo, juridicamente. Eles podem, uma vez que a indicação não subsiste, eles podem dizer que o ato questionado não existe mais para ser contestado, então eles podem sequer se pronunciar sobre as arrojadas teses jurídicas que o ministro Gilmar Mendes usou para justificar a não nomeação de Lula. Por fim, uma coisa que normalmente as pessoas não imaginam que é um poder individual de ministros, pelo qual eles podem bypassar o plenário, mas precisa ser considerado como tal, que é o acesso que alguns ministros, sobretudo, têm à imprensa e a possibilidade de simplesmente lançarem ameaças, avisos, conselhos para atores fora do tribunal. Nesse caso, o ministro Marco Aurélio, que, junto com o ministro Gilmar Mendes, são os que sistematicamente recorrem a esse tipo de expediente, não havia passado algumas horas da condução coercitiva de Lula determinada pelo juiz Moro, e o ministro Marco Aurélio já tinha dado declarações criticando algo que é vedado pela lei orgânica da magistratura, né? Mas essa não foi a primeira nem a última vez que ele fez isso. Isso acontece o tempo inteiro. O ministro Gilmar Mendes fez várias vezes também ao longo desse processo. E o que você consegue imaginar que isso pode ser? Por que isso pode ser um poder importante para bypassar o plenário? Porque essas coisas produzem resultados no comportamento de atores fora do tribunal. Dependendo do contexto, isso pode ser uma ameaça bastante crível. Você às vezes consegue atiçar a opinião pública contra uma determinada coisa, impondo um custo adicional para que certos atores políticos sigam agindo de determinada forma. Isso não quer dizer que a posição do ministro que está falando seja, de fato, a do tribunal. Às vezes, ele pode ser minoria. Mas ministros particularmente ativos e engajados em falar na imprensa, sim, podem conseguir bons resultados estimulando ou desestimulando comportamentos fora do tribunal. Pelo menos, isso é uma coisa que a gente está procurando estudar em detalhe. Então, poder de agenda e o timing das decisões. Vocês normalmente vão ouvir dos professores de direito constitucional essas duas coisas.
O nosso Supremo, ao contrário dos países, não escolhe o que vai julgar. E uma vez provocado, o Supremo precisa se manifestar. Então, são versões diferentes de uma ideia de inércia jurisdicional, né? Que o tribunal ele aguarda que o conflito chegue e ele faz uma coisa que é quase robótica, automática, que é devolver uma solução ao conflito. Mas está muito claro hoje que essas imagens são descrições patentemente falsas de como funciona o Supremo. A gente deveria abandoná-las completamente. O exemplo mais eloquente não tem a ver diretamente com impeachment nem Lava Jato, mas tem a ver com uma decisão misteriosa do Supremo, juridicamente misteriosa, mas politicamente explicável, de ressuscitar há alguns meses, em fevereiro, março, um mandado de segurança de 1997, que, se eu não me engano, tinha sido iniciado por parlamentares do PT, esqueci agora os autores, mas contestando uma proposta de emenda constitucional que tramitava naquela época na Câmara para instituir parlamentarismo no país. Algo que acontece com proposta de emenda constitucional, utilizou-se um mandado de segurança para pedir ao Supremo que já pare a deliberação sob o argumento de que ela violaria as cláusulas imutáveis da Constituição. O Supremo nunca decidiu sobre isso, negou liminar. Ainda em 97, 98, esse caso passou pela mão de 6 ou 7 relatores desde então, até que em março desse ano ele volta à pauta. Agora, qual a explicação para isso ter voltado à pauta? É óbvio que tem a ver com o fato de que essa era uma das soluções ventiladas, né, pelo menos por algumas lideranças políticas, no Congresso. O Supremo, então, tentou se antecipar e já dá um sinal verde, ou amarelo ou vermelho, para o que poderia ser um caminho que o Congresso viria a seguir. Agora, é absolutamente esdrúxulo você dizer que o tribunal foi provocado a agir. Não foi. Eles ressuscitaram o caso de 97. As gavetas dos gabinetes dos ministros são bastante fundas nesse aspecto. Eles têm uma quantidade enorme de processos. E você pode imaginar que basta chegar lá, se interessar pela promoção de um determinado tema. Olha, eu quero mudar a legislação brasileira nesse aspecto, eu acho que isso é inconstitucional, e você pede aos seus assessores para procurarem um caso sobre aquele tema. Com certeza vai ter alguma coisa de 95, 98, 2002, mofando em alguma gaveta, e você traz aquilo para a pauta. Isso permite que os ministros individuais sejam verdadeiros empreendedores das mudanças que eles querem promover no direito constitucional. Eles não precisam mais de provocação, né? Basta encontrar um caso que ilustre aquela tese. O caso pode ter 20, 25 anos ou mais. Outro exemplo desse controle do timing foi o pedido feito pelo PGR para que o ministro Elias Avasca afastasse cautelarmente Eduardo Cunha, né? E aí, eu até acho que há uma série de explicações de por que, que isso aconteceu no momento que aconteceu, que não tem a ver com uma preferência pessoal do ministro por manter o Eduardo Cunha lá durante o processo do impeachment. Meu ponto com esse exemplo não é discutir a motivação do ministro Elias Avasca, mas sim observar que, do jeito que ficou claro para as pessoas que os ministros controlam livremente o que vai para o julgamento e o que não vai, essa era uma decisão que, não importa quando ela tivesse sido tomada, ela seria criticada. Poderia ser em janeiro, poderia ser... Janeiro não, porque era recesso, mas fevereiro, março, poderia ser daqui a 6 meses, poderia ser 24 horas depois do PGR fazer o pedido. Eu consigo imaginar que alguém, um grupo grande de pessoas, diria, tem uma motivação política aí, esse timing é político. Porque as pessoas não conseguem mais acreditar que os ministros não são livres. E quem tem liberdade para escolher livremente quando vai decidir as coisas, invariavelmente vai arcar com a responsabilidade de explicar por que colocou aquilo naquele momento e não em outro. Uma outra coisa que é interessante observar com relação a essa suposta inércia do Supremo é que, muitas vezes, os ministros, nas suas declarações para a imprensa, podem convidar certas contestações, podem convidar outros atores a apostarem em ações judiciais no Supremo sobre determinados temas. A gente viu isso o tempo inteiro acontecendo no processo do impeachment, né? Nesse exemplo, o ministro Lewandowski falou umas 2 ou 3 vezes isso. Não, o Supremo ainda não se pronunciou sobre se entra ou não no mérito. Isso não pode ser uma realidade. Talvez haja uma leitura de que ele está só esclarecendo para a sociedade, como presidente, o papel do tribunal, mas a gente pode imaginar que isso também atrai casos para o tribunal, torna certos casos mais prováveis. E aqui eu estou indo para a minha conclusão já. Por fim, o que eu queria chamar a atenção, que ficou muito claro nesse último ano,
é a absoluta falta de mecanismos para você fazer com que os ministros cumpram regras claras, evidentes e explícitas que seriam aplicáveis a eles no âmbito do tribunal. Os exemplos que eu dei, todos os exemplos que eu usei nessa apresentação violam alguma regra de prazo do tribunal, de como você, quando você tem que levar as coisas, do que você não pode fazer como ministro. Ou seja, se você acha que a solução para o cenário que eu descrevi é tem que criar uma regra X ou Y, elas já existem. A Loman, por exemplo, veda exatamente aquilo que o ministro Marco Aurélio fez, que você faça crítica a uma outra decisão judicial fora dos autos. Foi exatamente o que ele fez no caso do Sérgio Moro. O ministro Fux foi cobrado pelos seus colegas em sessão para que levasse, finalmente, para apreciação do plenário, aquela liminar do auxílio-moradia. Porque o que a lei determina é que é excepcional você conceder a liminar monocraticamente e ela tem que ser imediatamente levada para referendo do plenário. Imediatamente não é 1 ano e meio, não é 2 anos, né? E os próprios ministros começaram a pressionar para que essa liminar fosse apreciada sem sucesso. Então, a gente fica se perguntando o que, que resta, de fato, de mecanismos de responsabilização dos ministros ou mecanismos que coloquem dentes nessas regras, que façam com que eles, de fato, possam ser cobrados com relação a esses padrões de comportamento do que se espera de um ministro do Supremo. A via mais radical que sobra é a do impeachment, que, embora seja... ela era 100% inconcebível no Brasil há um ano, hoje eu acho que ela é 95% inconcebível, 97% inconcebível, mas esse número está mudando rápido. A gente teve mais pedidos de impeachment de ministro do Supremo, a gente teve 3, se eu não me engano, nos últimos 2 meses, e de vez em quando tem um ou outro, mas isso já é um número maior do que nos últimos 5 anos, em termos de pedidos de impeachment. Eles não vão para frente. Ninguém tinha nenhuma dúvida de que o Renan não ia receber esse pedido de impeachment, como não tinha recebido antes um contra o Marco Aurélio, como não tinha recebido um contra o Gilmar. Ninguém tinha dúvida de que isso, o destino desses pedidos ia ser esse. Mas talvez haja uma percepção de que, pelo menos, é um custo você pedir o impeachment do ministro, né? É interessante notar que a imprensa deu um destaque a esse pedido do Fux, por exemplo, certamente tem a ver com o momento, mas esse era um pedido que não tinha nada a ver com o impeachment. Esse era um pedido sobre o comportamento do ministro Fux com relação àquela liminar do auxílio moradia. Então, talvez tenha um sinal de que tem algo mudando aí. Vai ficar um pouco mais custoso você desrespeitar de forma tão patente, tão radical, essas regras que vinculam os ministros do Supremo. Então, essas são as 3 coisas que eu acho que ficaram muito evidentes, que são problemas, todas elas são problemáticas e a gente deveria pensar em como resolvê-las, embora os mecanismos institucionais existentes até aqui tenham se mostrado insuficientes. E eu queria terminar só com um problema que, para um professor de direito constitucional, é uma coisa muito séria. Se essa descrição de como o Supremo funciona ela é verdadeira, isso significa que a gente consegue ter, dentro do Supremo Tribunal Federal, situações nas quais um ministro que é escolhido aleatoriamente é capaz, sozinho, de alterar o status quo legislativo, às vezes com a declaração de inconstitucionalidade de alguma coisa. Então, em termos da teoria que justifica o tipo de poder que o Supremo tem, é muito estranho você imaginar que, né, além do tribunal ser contramajoritário, ou pelo menos ter a possibilidade de declarar inconstitucional e anular atos adotados pela maioria governante, você agora tem a possibilidade de que um ministro seja contramajoritário dentro do tribunal, que um ministro sozinho consiga exercer esse poder em nome do tribunal. E, para piorar, além de minoritário, né, esse poder ele é aleatório, porque os ministros são escolhidos por algum tipo de sorteio que, embora inquestionavelmente tenha um componente de sorteio, tem muitas outras regras sobre esse sorteio que a gente ainda não entende completamente. Como é que eles decidem quais processos são semelhantes a outros, já vão ser distribuídos para esse ou para aquele ministro, é um problema em aberto. Então, essas eram as minhas considerações. Obrigado mais uma vez pelo convite.